amedrado aí durante essa madrugada na última festa que estava tendo aí com os participantes que ainda estavam confinados na mansão, acabou soltando algumas coisas daqui de fora, juntamente com o Eric Ricard. O Eric Ricard também acabou causando uma leve punição aí, pessoal, para os conquisteiros que ainda permanecem na mansão. Isso porque ele acabou revelando algumas coisas para Thiago Cevo, ainda no programa. E disse que o Thiago Cevo estava nas primeiras pesquisas aí, pessoal, para ganhar o prêmio do reality show. E que ele continuasse aí, atuando do jeito que ele estava no jogo, porque o público estava demais curtindo o Thiago Cevo. Eita, pessoal, revelou tudo. Revelou o que não era para se revelar. Mas enfim, Amedrado também acabou revelando pro Alexandre Suita, né, os demais confinados, a Natália, que descobriu que foi traída. A influenciadora acabou explicando detalhes da traição, que segundo ela aconteceu no domingo, dia 16 aí. Eita, pessoal, que fofocada quente, hein? Os conquisteiros ainda que permanecem na mansão, né? A Natália, o Thiago, o Gabriel e a Gisele acabaram levando punição grave aí por conta dessas fofocadas, pessoal. Amedrado falou demais aí, falou pelos cotovelos demais, né? E acabou prejudicando os conquisteiros aí, assim também como o Eric, que acabou revelando que o Thiago Cevo era um dos preferidos aí para levar o prêmio do reality show. Agora, o que eu tô analisando a situação é que depois dessa fofoca aí, pessoal, o Thiago Cevo continua, o Thiago Cevo tá sendo um dos preferidos aí para levar o prêmio da mansão. Não, assim não vale, pessoal. Quer dizer que Thiago Cevo fica sabendo de tudo que tá acontecendo aqui fora e no final das contas sai milionário do reality show? Como é que é isso aí mesmo? Não, discordo plenamente disso aí. Mas então, pessoal, até o momento a produção não fez mais nada, não expulsou nem o Eric e nem Amedrado, já que eles não queriam atrapalhar, né, pessoal, o último momento ali dos participantes da mansão, mas deram a punição aí pros que ainda continuam na casa. A punição ficou sem água 72 horas aí pela fofocada que rolou.